gosta de ler? Então era a bisa, a Bibi deles, querida. Era aquela avó, aquela bisavó maravilhosa. Então, e ela escreveu um livro. E nesse livro aqui, ela falava muito dos netos. Só que quando os bisnetos dela nasceram, aí ela já estava mais velhinha e ela não escreveu. Mas todo neto que nascia, ela escrevia uma poesia. Porque ela amava escrever. Então aqui eu tenho uma que eu vou ler para vocês, que é o que acontecia no dia a dia da casa dela. Então ela escreveu assim, né? Então ela escreveu. Então aqui é o livro dela, Caminhos de Nossas Vidas. Ana Gláucia Amaral de Queiroz Assis, o nome dela. Poesia. Então ela escreveu uma, a primeira que ela fez assim, imaginando os netos na casa dela, correndo, brincando. Então ela escreveu assim, o quarto da vovó. Meu quarto é como um cofre fechado, onde guardo de qualquer intruso as coisas velhas como lembrança, ou as novas que sempre uso. Para meus netos é grande alegria se a porta encontrarem aberta. É o segredo desvendado, vão fazer grandes descobertas. Aí ela fala o nome dos netos dela. Thaís, pelas joias tem predileção. Fabiola, que é minha filha, meus sapatos quer calçar. Vanessa veste minhas roupas. Ana Laura, os perfumes vai cheirar. Eduardo e Tiago fazem desordem. E todos saem realizados. O quarto da vovó tem tantas coisas, tem até doces caramelados. Não fico brava, pois me lembro, o tempo já passou, que dó. Para mim também era festa entrar no quarto da vovó. Então ela fez essa historinha porque os netos dela entravam no quarto, uma queria pôr os vestidos, outra queria mexer nas joias, nas pulseiras, nos colares, outros cheirar o perfume, outros só bagunçar. Então ela escreveu isso daqui, lembra, outros calçando sapato, e a Fabiola, que você conhece, que até hoje ela adora sapato. Ela, para ela, se ela vai comprar uma roupa e o sapato, ela vai no sapato, que ela gosta do sapato. Então, desde pequenininha, ela foi assim. Então, são histórias assim que a bisavó do Antônio e da Maria Rita escreveu contando. Ela tem outras histórias, mas estou lendo essas assim, que já são mais curtinhas e melhor. Quando a Fabiola nasceu, aí a mãe do Antônio, a Fabiola, a mãe do Antônio, aí ela escreveu uma poesia assim para Fabiola. Fabiola pequena, morena, serena, amena, bonitinha, fofinha, engraçadinha, aprendendo, crescendo desperta, certa, alerta, liberta, a mente inteligente, sente consciente. O amanhecer, o anoitecer, o prazer, o querer, descobre que a vida é bela, singela, e nela um lume e perfume, e se resume até a eternidade em bondade, sem falsidade. Hoje vocês escutam assim, vocês falam assim, nossa, o que será, né? Falou tanto assim, mas quando vocês crescerem mais um pouquinho, vocês vão entender o que ela escreveu. As palavras, o sentido da palavra. E isso a leitura traz para a gente. O sentido das palavras. Aí vem uma do Tiago, que é o meu filho. Então, estou lendo dos três que ela fez para outros netos também. Então, Tiago, deixa o ventre aconchegante da mãe e nasce o pequeno ser. Chorando, assustado, friorento, sem esse mundo conhecer. Esquece a mãe a sua dor e o coloca sobre o regaço. O pai, feliz e meio tonto, envolve num apertado abraço. Para a irmã foi um grande presente, uma delícia de brinquedo. Um moleque assim tão fofinho para a sua hora de folguedo. Ao ver a família adorável, até então desconhecida, ele
parece sorrir e dizer, vou gostar muito desta vida. Então, quando ele nasceu, bem pequenininho, ela escreveu. Então, mais uma linda netinha. Queria ver o seu sorriso. Como você foi esperada, mesmo antes de nascer? Ah, como você foi amada. Agradeço a Deus bondoso, vendo essa bela coisinha, que fica ainda mais bela no colo da mamãezinha. Minhas bênçãos você tem, muitos beijos eu lhe dou. Mesmo frágil, bebezinho, meu amor já conquistou. Então ela fez assim com tanto carinho, com tanto amor, para os netos dela que iam nascer. Quando começou a nascer os bisnetos, ela falou, ah, eu não estou podendo escrever mais, ela estava meio trêmula e tudo. Então ela tinha imaginação boa. Ela tem esse livro e outros livros. Então, os leitores. Isso é muito importante. Se tem alguém na família que lê mais, vocês também começam a perceber e ter vontade de ler. Ninguém também pode escrever um livro. Meu pai tem um celular que não tem um compartilho. Então, e o celular, veja bem, se vocês também ficarem só no celular, vocês acabam ficando nos jogos. É bom até um certo ponto. Mas a leitura traz muito mais benefícios para vocês. O celular, justamente, é chegar aí. Às vezes vocês precisam utilizar o celular para uma pesquisa. A hora que vocês vão fazer uma pesquisa, vocês estão lendo, o conhecimento de vocês está aumentando. Outro dia, é o fim da história, não é? Então, isso daí transporta, leva a gente, a imaginação da gente vai longe. E isso é muito bom para a gente. Com a